Ô pessoal, boa tarde, tudo bem? Joia? André Baltieri aqui do canal Cabeção do Paraná, tudo bem com vocês? Mil maravilhas! Pessoal, é o seguinte, hoje a pedido do meu amigo Edi, criação de tilápias em caixa d'água, o nosso amigo Edmilson, nós vamos mostrar para vocês o nosso mascote aqui do nosso canal Cabeção do Paraná. Nós vamos mostrar para vocês, pessoal, como que foi construído, como que você faz para você montar aí na sua casa, tá bom? Vamos mostrar detalhes para que você que queira fazer para os seus filhos, para sua dama, fazer aí na sua casa, tenha uma ideia bacana. E você pode até melhorar, galera, você pode melhorar o seu mascote. Temos uma novidade aí, tá? No final desse vídeo eu vou dizer para você o que que nós vamos fazer nesse mascote, tá, pessoal? Mas olha só, nós temos ele aqui, ó, vou mostrar para vocês. Já está desmontadinho, pessoal, olha. O mascote, esse mascote nosso, exclusivamente ele é de uma bomba de 100 litros, tá? Mas você aí pode fazer com uma bomba de 200, não tem problema, tá bom? Por que que nós fizemos essa entrada, pessoal? Porque ele não pode ser aberto 100%, pois ele tem o peso em cima, tá? A nossa cama de cultivo, ela é feita de caco de tijolos e pedra brita, né? Mas você pode fazer com caco de tijolos, que é especial para manter a biologia e para manter o seu pH. Mas você pode estar colocando argila expandida. É, exatamente. Argila expandida para manter a cama de cultivo mais leve e mais fácil para você fazer a plantação, tá bom? Nós fizemos de pedra brita porque é o que nós temos aqui à disposição e dá o mesmo resultado, tá bom? Então o que que a gente faz? Nós pegamos uma bombona, recortamos essa entrada de ar, aonde tem uma luz de LED lá dentro, pessoal, tá bom? E o que que a gente faz? Vou mostrar para vocês. É uma bombona que tem uma tampa de rosca, né, galera? Olha só, tampa de rosca. Adaptamos dentro, tem um peixinho aqui dentro, pessoal, tem duas tilápias aqui. Adaptamos dentro um cano que deixamos 2 centímetros do fundo dessa bombona. A medida do encanamento da tubulação que nós fizemos é 3/4, tá bom? Que é aquela, que é aquele 19 ou 20 milímetros, depende da região aí como se fala, tá bom? Aí, pessoal, o que que nós fizemos aqui? Nós instalamos uma bombinha de máquina de lavar. É, uma bombinha de máquina de lavar, e ficou muito show de bola. Olha só, nós instalamos aqui no fundo. Isso aqui é para controlar a quantidade d'água que sobe para o seu, para sua cama de cultivo, para o seu oxigenador, para você não ter um volume muito alto d'água por uma quantidade mínima de espaço, né, galera? Olha só. Aí nós subimos a tubulação. Eu vou abrir a imagem para vocês verem. Aí nós subimos a tubulação, gente, olha só que bacana. Porém, pessoal, nós fizemos uma entrada. Essa entrada aqui, ela sobe, né, galera? Ela sobe, tem um Tzinho aqui. Mas essa entrada aqui é onde é o oxigenador, tá? Por que que nós fizemos isso? Para que não fique só na cama de cultivo. Porque a cama de cultivo é pequena. Então, assim, aqui é um oxigenador que ele cai dentro do nosso mascote, né, pessoal? Olha só, ele cai dentro do mascote aqui, oxigenando. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha aí, pessoal. Tá vendo? Ele cai aí oxigenando, né? Muito bacana. Show de bola, né, galera? E aí é o seguinte, nós temos esse T aqui, que ele sobe mais uma tubulação e faz essa caída, pessoal. Essa caída cai na nossa cama de cultivo, né? Aí eu pergunto pra você, cadê a cama de cultivo? Né, Douglas? Cadê a cama de cultivo do nosso mascote? É, exatamente. Vou mostrar pra vocês, galera. Não tá escondido, não. Tá aqui do lado. Olha que coisa linda que tá. É, essa aqui é a nossa cama de cultivo do nosso mascote. Olha só como que tá a nossa taioba. Fez uma biologia perfeita, viu, pessoal? Tá bom? E como que nós fizemos? Vou mostrar aqui pra você. Acompanha aí. Então, pessoal, olha só. Estamos de volta, tá?
fazemos aqui a nossa cama de cultivo só para mostrar para vocês como que funciona, tá bom? Olha só, galera. Aqui tá a nossa cama de cultivo aqui do nosso mascote. É, isso aí. Estamos desmontando para vocês verem. Olha só, pessoal. Furamos aqui esse recipiente, furamos o fundo. Olha só, vou mostrar aqui para vocês visualizar melhor. Olha só, pessoal. Furamos o fundo da tampa, colocamos a franja também, tá vendo? Olha só, pessoal. E aí fizemos a tubulação aqui, que você vai fazer na altura conforme você tem aí no seu recipiente, tá bom? Nesse nosso aqui nós colocamos 12 centímetros. 12 centímetros apenas, né, galera? Mas daí você faz conforme você tem aí no seu sistema, conforme você tem o seu recipiente, tá bom? Aí, como que funciona, pessoal? Olha só, nós colocamos aqui em cima da tampa, né? Aí encaixamos certinho aqui, fazemos a giratória do nosso mascote, né, pessoal? Olha que bacana que é isso aqui. E pronto, tá feito aqui, olha aí. O nosso mascote está pronto para o funcionamento. Para dizer que não, olha só, nós fazemos isso daqui para ficar com uma estética um pouco melhor, né, pessoal? E a gente vai colocar aqui, vamos montar essa cama de cultivo aqui do nosso mascote junto com você, para você compartilhar aqui com a gente, tá bom? Não esquecendo, pessoal, toque especial, hein? Olha só, olha que bacana. É, olha aqui que legal. Isso aqui é um projetinho de madeira com rodinhas para você colocar o seu mascote em cima e colocar em qualquer ambiente da sua casa. No final do vídeo eu vou apresentar para você ele andando por aí, viu, galera? Tá bom? Será que vai funcionar? Maravilha, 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 né, galera? Então vamos lá. Vou montar a cama de cultivo aqui. Acompanhe com a gente. Pessoal, então é o seguinte, acabamos de montar a nossa cama de cultivo aqui do nosso mascote, tá? Vamos mostrar aqui pra você como que funciona, como que faz para montar a sua cama de cultivo do mascote. Olha só, colocamos aqui o nosso sifão, né, galera, que é o nosso fluxo contínuo, tá? E os nossos cacos de tijolos e cacos de telhas, que é responsável por manter o pH equilibrado e é responsável por manter aqui as nossas colônias de bactérias. Tá bom, pessoal? É isso aí, beleza? Vamos pro próximo passo? Tá bom? Acompanha a gente aí, vamos nessa. Vamos colocar aqui a nossa pedra britas. Aí, se você puder, o ideal é você colocar aí as suas argila expandida, tá bom? Além de ajudar no controle do pH, é bem mais leve e não fica nada pesado, tá bom? Acompanhe com a gente. E aí, meu povo, olha só. Agora colocamos aqui a nossa pedra brita. Vou dizer uma coisa pra vocês. Nós colocamos pedra brita porque é o que nós temos aqui à disposição, viu, pessoal? E colocamos a pedra brita pequena, olha só, para facilitar a plantação das suas hortaliças, a sua taioba, o que você quiser plantar aqui na sua cama de cultivo do seu mascote, tá bom, pessoal? Então isso aqui está praticamente montado. Vamos colocar uma planta aqui? Vamos! Colocar uma taioba, um hortelã, acompanha aí, vamos nessa. Ô pessoal, como diz um amigo nosso, Douglas, lá do Mato Grosso do Sul, a cirurgia está feita, né, Douglas? Olha aí, galera, fizemos a apresentação para você montar aí o seu mascote, mostramos para vocês como que monta, fizemos aqui passo a passo da sua cama de cultivo e ainda já fizemos aqui, olha só, uma taioba, uma cebolinha, galera, e o hortelã, que já estava lindo, maravilhoso, e nós estamos refazendo só para mostrar para vocês, tá bom? Beleza? Agora eu vou mostrar funcionando. Vamos colocar para funcionar o nosso mascote? Acompanha? Será que vai funcionar? Maravilha, maravilha, vamos nessa, acompanha aqui com a gente. Pessoal, então aí, olha só, conforme eu mostrei desde o começo, conforme nós estamos passando aqui no canal, olha quem tá aqui com a gente, do lado da cozinha da minha mãe.
Encostamos aqui do cantinho. A minha filha chega aqui dentro de casa. Vê os peixes, show de bola. Maravilha. Se brincar, dá pra esticar o braço pela janela e pegar uma cebolinha, pessoal. Olha que bacana. E aí você tem essa beleza aqui diretamente dentro da sua casa, na sua varanda, na sua garagem, onde você quiser, com duas tilápias, show de bola dentro, uma cama de cultivo bacana. E você sabe qual que é a novidade? É, nós temos uma novidade para o nosso mascote. Nós estamos fazendo uma cama de hidroponia para instalar nele. É, vai ser uma cama de hidroponia bonita, pequena, no mesmo padrão, para você ter os seus alfaces, rúcula, o que você quiser plantar na hidroponia. Vamos apresentar no próximo vídeo, tá bom? Pessoal, mais uma vez agradecemos todos vocês por participar aqui do nosso canal. Agradecemos do fundo do coração. Fica com Deus. Até a próxima, galera. Ô, pessoal, olha só. Aquela nossa rodinha, aquela nossa instalaçãozinha aqui, olha só. Embaixo do nosso mascote, olha que facilidade, pessoal, olha. Ele circula, você puxa pra lá, encosta pra cá. A dona de casa não vai ter trabalho nenhum em movimentação aqui com o nosso mascote. Viu, galera? É só puxar, empurrar e colocar onde você quiser, tá bom? Beleza?